Ah, Mitch, vamos jogar na sua casa amanhã à noite? Não, na minha casa não. Minha mãe ainda está doente. Tá bom, traz a cerveja então. Pode parar aí mesmo. Eu comi o espaguete todo que eu fiz. Ah, querida, eu disse que estávamos jogando. Qual é a graça? Você não me telefonou? Eu avisei na hora do café e telefonei no Deixa pra almoço. lá, anda. Entra agora. O que eu estou você quer? cansada Um de jornal? ficar atrás de você. Ah. Você deve ser Stanley. Eu sou Blanche. Ah, irmã da Estela. Sou. Ah, oi.